Olá, muito boa tarde para você. Está começando o Alep TV, primeira edição desta terça-feira, hoje 17 de abril de 2018. No Piauí, mais de 340 mil títulos foram cancelados. Esses eleitores têm até o dia 9 de maio para regularizar a situação eleitoral. Nos cartórios eleitorais, muitos eleitores realizam serviços de transferência de domicílio eleitoral, revisão do cadastro, apresentação do alistamento militar, tudo isso para estar com a situação eleitoral regular para as eleições deste ano. E o prazo para resolver qualquer pendência com a Justiça Eleitoral vai até o dia 9 de maio. Eu vim tirar o meu primeiro título. Que é necessário tirar, não é? Eu tô um pouquinho nervosa, né, já que é a primeira vez. Vim tirar o título porque vi na TV que o prazo seria até 9 de maio e hoje vim tirar o meu título pela primeira vez. Atualmente, hoje, na data de hoje, nós temos mais de 340 mil títulos cancelados no estado do Piauí. O estado do Piauí é um dos pioneiros na biometria, concluiu a biometria no estado 100% no dia 6 de março, né, pretérito. E assim, se aquele eleitor que não compareceu à sua zona eleitoral para fazer a biometria, para participar da revisão, né, eleitoral, ele não poderá votar no dia 7 de outubro. Para estar com a situação regular e verificar se ainda tem pendências com o título, o eleitor deve ir ao cartório eleitoral, à central de atendimento ao eleitor ou ao posto de atendimento da sua zona. Ele é obrigatório levar o documento original e a cópia do documento original para poder regularizar a sua situação. Qual o documento? É, carteira de identidade, né, atualizado, com menos de 10 anos, né, o comprovante de residência também atualizado, com menos de 2 meses, ou carteira de trabalho, ou qualquer outro documento que tenha foto e que tenha também registrado a sua naturalidade. E olha, a Defesa Civil Municipal continua monitorando o nível das águas dos rios Parnaíba e Poti, assim como as famílias que se encontram em áreas de risco por conta das chuvas. A reportagem é de Samila Melo. 59. Esse foi o número de pessoas atendidas pela Defesa Civil na capital só nos 10 primeiros dias desse mês. Segundo a agência, entre as ocorrências realizadas nas zonas norte, sudeste, leste e também na zona rural, as principais foram desabamentos e riscos de alagamentos. No início de abril, foram bastante ocorrências, e não só na zona urbana, mas também na zona rural, onde sempre há as ocorrências na zona rural, um número bem maior de famílias é atingido, em torno de 18, 20 famílias, que são os alagamentos causados por cheia de riachos localizado próximo às casas. Então é um atendimento que entra na parte noturna, onde o risco é bem maior, que tem que retirar as famílias das áreas de risco e manter a integridade e a segurança dessas pessoas. Ao todo, a Defesa Civil monitora 56 áreas de risco na cidade. Além do trabalho de monitoramento das famílias, a agência também realiza diariamente a vistoria do nível das águas do rio, pelo menos 2 vezes por dia. Um dos pontos de monitoramento é no encontro dos rios, onde estas réguas mostram exatamente onde está a altura das águas. Aqui a gente monitora o nível da água devido ao sistema de medição da CPRM, bastante eficaz, mas além desse nível, tem também a situação do nível dos locais localizados nas proximidades, na margem do rio Parnaíba. Então, além de monitorar o nível da água mais tecnicamente, através desse sistema de medida, a gente monitora também no visual, nas partes, nos locais, sobretudo no local onde tem população ribeirinha. Apesar do alerta, a Defesa Civil assegura de que o nível de cheia do rio ainda está dentro do previsto, sem representar riscos imediatos, principalmente para os ribeirinhos. A gente tem observado que o comportamento das águas aqui no rio Parnaíba está se mantendo dentro do previsível. Uhum. O dia onde teve a maior cheia não atingiu o limite prudencial de segurança e de risco, e que ele tem tido cheias, mas tão logo tem essas cheias, o nível da água volta a baixar novamente, e de forma que a segurança
volta a ser restabelecido novamente, porque não chega a causar uma vulnerabilidade, situação de risco. Vamos agora ao vivo para o plenário da Assembleia Legislativa saber os destaques da sessão plenária de hoje com o repórter Eliezer Rodrigues. Boa tarde para você, Eliezer. Olá, muito boa tarde, Juliana Aria Leão. Boa tarde a todos os que acompanham o Alep TV, primeira edição desta terça-feira. Na sessão plenária de hoje, o deputado João Madison Nogueira, do MDB, ocupou a tribuna para requisitar à Secretaria de Estado da Saúde informações como o número de funcionários do Hospital de Corrente. O deputado João Madison iniciou esse debate sobre a situação do Hospital de Corrente, que passa por dificuldades, e esse requerimento foi subscrito por uma série de deputados, como o deputado Júlio Arco Verde, que também repercutiu o assunto na tribuna, o deputado Robert Rios, deputado Mar de Menezes e outros que se manifestaram a favor, assim, de uma solução para um melhor funcionamento do Hospital de Corrente, cidade localizada no extremo sul do estado do Piauí. A deputada Flora Isabel, do PT, repercutiu a morte de um dos fundadores do Partido dos Trabalhadores, o economista Paul Singer. Ele é considerado uma referência aí para os partidários, assim também como para os estudiosos da economia. Paul Singer faleceu aos 86 anos, desde 8 anos de idade, vivia aqui no Brasil e é responsável por pregar aí a ideologia da distribuição de renda, né? O avanço da economia através da distribuição de renda. E hoje aconteceu, antes da sessão plenária, reunião da Comissão de Constituição e Justiça. Vamos ver como foi na reportagem de Bartolomeu Almeida. O primeiro projeto aprovado na reunião da Comissão de Constituição e Justiça desta terça-feira foi do Poder Judiciário. O projeto de lei complementar tem o objetivo de organizar os serviços de notas e registros do Estado. O projeto, que recebeu pedido de vistas dos deputados Marden Menezes e Fábio Novo na reunião passada, foi aprovado com emenda dos deputados Dr. Hélio e Juliana Falcão. Nós sabemos que nós temos um concurso dos cartórios que precisa ser resolvido e o Tribunal de Justiça só pode resolver criando novos cartórios para essas pessoas tomarem posse. Então hoje aqui na Comissão de Constituição e Justiça nós aprovamos a criação de novos cartórios no estado do Piauí para que nós possamos já a partir do mês que vem podermos estar homologando aquele cartório, aquele concurso que está há mais de 5 anos de novos de pessoas que fizeram o concurso, de servidores que fizeram o concurso e que não pôde ser atendido até o momento. Redefine a questão da organização dos cartórios no estado. Eu tinha pedido vistas para apenas dar uma olhada na proposição, porque tinha acabado de ser indicado para compor a Comissão de Constituição e Justiça. Nós devolvemos hoje o processo, votamos favorável e agora ele segue para votação em plenário para posição final da Assembleia. Na reunião, os deputados aprovaram o projeto de lei do deputado Luciano Nunes, que obriga o Estado a disponibilizar na internet os dados da rede pública de saúde, como unidades de saúde e os profissionais em atendimento. O deputado Júlio Arco Verde, do Progressistas, foi o relator da matéria do Ministério Público, modificando a remuneração dos cargos efetivos e cargos em comissão do órgão. É um pedido do Ministério Público que a gente aprovou, achou que era um pedido justo de uma readequação salarial de conformidade com a inflação. O deputado Marden Menezes, do PSDB, pediu vistas da matéria. O deputado Júlio Arco Verde relatou também a mensagem do governo do estado criando a Previdência Complementar. O projeto foi para readequar ao sistema de previdência do Estado para que a gente possa fazer a adequação do nosso sistema de previdência à previdência do Nordeste, né? E teve que fazer algumas modificações do sistema previdenciário, mas que não cause nenhum problema àqueles aposentados e pensionistas que já estão no sistema. O deputado Rubem Martins, do PSB, foi o relator de 5 matérias, incluindo um veto. O projeto de lei da deputada Flora Isabel, instituindo o Prêmio Mulher Destaque, também foi debatido na comissão. O deputado Gessivaldo Isaías, do PRB, pediu vistas da matéria. Os deputados
aprovaram ainda o projeto de lei do deputado Severo Eulálio, reconhecendo de utilidade pública a Fundação Hotelaria e Gastronomia do Piauí. Foi aprovado também o reconhecimento de utilidade pública para a Associação Ministro Evandro Lins e Silva. Foram retiradas de pauta matérias que previam reajuste salarial para os servidores da educação, segurança, EMATER, ADAP e Procuradoria. O líder do governo, deputado Francisco Lima, do PT, argumentou que o Estado aguarda um parecer da Procuradoria-Geral do Estado a respeito da legalidade das medidas, mesmo fora do prazo estabelecido pela Justiça Eleitoral. Até o dia 9, se tivesse sido votado, não tinha nenhum questionamento, mas agora gerou dúvidas e o governador pediu à Procuradoria Jurídica do Estado que emitisse um parecer sobre que procedimento ele adotar, já que o que está proposto lá no projeto de reajuste está acima da inflação. Então, como o Procurador-Geral pediu 5 dias para poder se manifestar, já que tem poucos procuradores da área eleitoral que possa emitir, então é prudente para o governo aguardar o recebimento dessa proposta. E na sessão plenária, o líder do governo, deputado Francisco Lima, do Partido dos Trabalhadores, anunciou a instalação de um escritório das Nações Unidas aqui no Piauí. Esse escritório vai atuar em parceria com o governo e iniciativa privada para o desenvolvimento de projetos sustentáveis, como, por exemplo, a produção de energia eólica. Juliana, volto com você. Obrigada pelas informações, Eliezer Rodrigues. Uma boa tarde para você. E a seguir, estão abertas as inscrições para o casamento coletivo no Cidade Junina 2018. O mundo está cada vez mais dinâmico. E para ficar bem informado, acesse www.tvassembleia.org. Conteúdo na velocidade que você precisa. E mais, você pode assistir a TV Assembleia ao vivo, onde você estiver. Curta também a nossa fanpage, tvalep.oficial, e o nosso canal no YouTube, Legislativo Pi. tvassembleia.org é o que liga. Estão abertas as inscrições para o casamento coletivo que acontecerá durante o Cidade Junina 2018. Para sabermos mais sobre essas inscrições e as ações realizadas pela Justiça Itinerante, nós vamos conversar com Rafael Queiroz, ele que é superintendente da Justiça Itinerante do Tribunal de Justiça do Piauí. Boa tarde, superintendente. Seja bem-vindo à Alep TV Primeira Edição. Obrigado. Boa tarde, Juliana. Tudo bem? Boa tarde. Já a gente vai focar nesse casamento, mas a Justiça Itinerante, ela vem realizando diversas outras ações, não é isso? Sim. Nós estamos atendendo desde ontem no Lagoas do Norte, aqui em Teresina. Essas ações que estão sendo proporcionadas lá são ações tanto na parte de cidadania, como a emissão de documentos pessoais, a habilitação de casamentos, como também na parte judicial, que envolve o ajuizamento e julgamento de ações durante esta semana aqui em Teresina, lá no Lagoas do Norte, como eu falei. Justiça Itinerante, ele não é um trabalho realizado de forma parada, ele vai percorrendo vários municípios do estado do Piauí. Essas ações estão acontecendo em Teresina, mas elas vão percorrer por outros municípios ainda este mês? Sim, acontecerão. Semana passada aconteceu no município de Cabeceiras, que foi quem recebeu a Justiça Itinerante esse mês. Essa semana está recebendo aqui Teresina, lá no Parque Lagoas do Norte. Na próxima semana vai ser o município de Lago Alegre, aqui próximo também aqui à capital, que também vai estar recebendo durante essa semana Justiça Itinerante, também com toda a estrutura, todas as ações que envolvem o programa. Em relação à Justiça Itinerante, aqui em Teresina está acontecendo apenas ali no Parque Lagoas do Norte? Sim, sim. Nós selecionamos um bairro que dê para atender uma população considerável, né? Como no Lagoas do Norte, tem uma amplitude bem grande para atendimento dessa demanda. E assim, nós temos otimizar essas
ações que são realizadas. Superintendente, em relação a uma dessas ações que é o casamento coletivo, como é que ele vai se dar e quem pode participar? Sim, a população de baixa renda, a população mais carente, ela pode fazer a habilitação junto à Justiça Itinerante nesse período durante a semana. Iniciou ontem e vai até o dia 20 da semana para o atendimento e a habilitação desses casamentos. É necessário a comprovação da renda por conta da gratuidade do ato e os documentos pessoais que são apresentados, tanto CPF, RG, com cópias autenticadas, dependendo da pessoa que vai se casar, né? Não, que pode ser o primeiro casamento ou outros casamentos, como pessoas que já divorciadas, que vão casar novamente, pessoas viúvas, aí tem os documentos que são inerentes a cada pessoa de acordo com cada perfil, exatamente. Superintendente, é importante falar também que esses documentos têm que ser atualizados, né? Sim, todos esses documentos são documentos atualizados e as cópias são cópias autenticadas. Também participam, quando do ato da habilitação do casamento, os noivos eles devem indicar duas testemunhas que assinarão o ato quando do casamento. Então, essas pessoas que eles indicarão também terão que apresentar os documentos dela com cópias autenticadas. Qual é o período de inscrição? Nessa semana, iniciou ontem, né, dia 16, e vai até o dia 20, durante o turno da manhã, a Justiça Itinerante está lá no Lagoas do Norte recebendo as inscrições desse casamento, que vai acontecer na cidade junina no dia 15 de junho. A previsão é para acontecer nessa data. Essa ação está coletando todas as inscrições, as habilitações, para que proporcione esse casamento em parceria com uma entidade parceira aqui da gente. Como é que o senhor vê, então, a avaliação do Tribunal de Justiça do Piauí podendo possibilitar a pessoas de baixa renda serviços que antes não eram solicitados? Sim, eu fico muito grato e muito feliz por estar participando desse projeto de Justiça Itinerante. É muito importante o acesso a esse sistema multiportas do Poder Judiciário, atendendo tanto a parte de judicialização, de parte judicial e demandas de ações rotineiras do Poder Judiciário, como essa parte envolvendo a cidadania, que proporciona o contato com essas entidades parceiras e possibilita, sim, as pessoas terem a plenitude desse acesso à justiça de maneira e cidadania também, de maneira ampla. Então, para finalizar nossa entrevista, eu gostaria que o superintendente reforçasse, então, o convite a todos que estão nos assistindo, que tiverem interesse de participar desse casamento coletivo sem pagar nada, de forma gratuita, como é que faz? Então, vocês devem comparecer lá ao Parque Lagoas do Norte, né, ao norte da nossa capital, munido de documentos pessoais, para que possam fazer essa habilitação e regularizar, assim, essa situação que muitos casais passam e não têm a possibilidade financeira de arcar com essas despesas de modo gratuito. Tá ok, então a gente agradece a participação aqui no Alep TV, primeira edição, do superintendente Rafael Queiroz. Muito obrigada pelas informações e uma ótima tarde. Perfeito, obrigado, Juliana, pelo espaço. Boa tarde. Boa tarde. E encerra no próximo dia 30 de abril o prazo para a entrega da declaração do imposto de renda. Para ajudar o contribuinte, o Núcleo de Apoio Contábil e Fiscal de uma faculdade de Teresina tem ajudado de forma gratuita a tirar dúvidas sobre o que deve ser declarado. Dona Francisca sempre contratou serviços contábeis para efetuar sua declaração do imposto de renda. Esse ano, a enfermeira decidiu mudar de estratégia e procurou um núcleo para assessoramento de contribuintes. E elogiou a ação. Um rapaz que é meu vizinho, trabalha aqui e me informou que aqui fazia essa declaração, não pagava nada. Eu vim. E o Núcleo de Apoio Contábil e Fiscal da Faculdade Estácio Ceuti vem oferecendo esse serviço gratuitamente aos contribuintes que desejam fugir do leão. O NAF é um convênio da nossa instituição, Estácio Teresina, junto às esferas estaduais, federal e municipal. Então as receitas, elas demandam de alguns tipos de serviço. Esses serviços, normalmente, eles podem ser feitos via internet. Entretanto, o contribuinte, a população, de uma forma geral, ela tem dificuldade, né, em
em manusear os sistemas, e aí nós temos alunos preparados, capacitados, foram treinados, inclusive, pelas próprias receitas, né, para prestar esse serviço à população. E para não cair na malha fina, o contribuinte tem até o dia 30 de abril. Mas no NAF, o plantão de atendimento ocorre até o dia 25 de abril, em horário comercial das 8 às 12 horas e das 14 às 18, e é aberto ao público. Nesse período específico, nós fizemos treinamentos com nossos alunos e eles estão aqui aptos a orientar, tirar dúvidas, prestar uma espécie de consultoria, assim como, né, elaborar alguns impostos de renda. Inclusive, os próprios funcionários da instituição já se utilizam desse serviço, que é gratuito, está aberto aqui também à população. O Núcleo de Apoio Contábil e Fiscal fica localizado na Avenida dos Expedicionários, número 790, bairro São João. E mudando agora um pouco de assunto, vamos falar de esporte? As notícias do esporte agora com o Jota Bahia. Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, tudo bem, né, Juliana? Tudo ótimo. Quais são as informações esportivas para esta terça-feira? Olha, são várias, mas eu quero começar por uma, porque ontem à noite, ontem à noite foi a festa de encerramento do Campeonato Piauiense. Jogadores, diretores, ex-atletas, convidados, a imprensa esportiva, todos se fizeram presente. Inclusive, o repórter André Linhares. A cerimônia de premiação do Campeonato Piauiense Adulto de Futebol reuniu dirigentes e jogadores dos clubes campeões 2018. O Altos foi o grande campeão, consagrando-se bicampeão já no Campeonato Piauiense. E, no vice-campeonato, o River. É um campeonato muito igual, né? Muito parelho. Tivemos problema de chuva, problema de estádio, mas a disputa em si, em relação daquilo que foi, eu acho que foi a contento do que todos nós esperávamos. A gente chegou à final, as duas equipes que fizeram por onde estar na final, o Altos e o River, em duas grandes partidas, dois grandes jogos, e Altos a grandes campeão. Uma avaliação que a Federação faz muito boa competição. Hoje a gente faz essa festa de encerramento para coroar de êxito aí com essa festa bonita e o campeonato que foi tão disputado e o Altos se sagrando campeão. As duas equipes conquistaram vagas na Série D de 2019 e da Copa do Brasil. O Altos conseguiu também vaga na fase de grupos da Copa do Nordeste do próximo ano. A preparação que nós fizemos em novembro, né, o time chegou bem, fisicamente falando, né, sobrou fisicamente falando, né, nas semifinais e nas finais. E assim, feliz por mais um título, né, levando para a nossa cidade, para a cidade de Altos. E agora com focar no Campeonato Brasileiro da Série D. Estive conversando com o governador hoje, ele me ligou para dar os parabéns, pedi apoio e disse que a nossa meta agora é levar o Altos ao acesso para representar o Piauí na Série C. Fico muito feliz, né? Muito satisfeito de conseguir uma vitória, principalmente na final, fazendo 4 gols. Acho que o mais importante disso é o empenho de todos os atletas, a dedicação. Nós tínhamos falado para eles que nós tínhamos que jogar o futebol, não podíamos jogar simplesmente pelo regulamento, e foi o que eles fizeram. Desde o início, conseguiram logo no começo fazer os gols, daí nos ajudou, nos deu uma tranquilidade. Logo quando nós tomamos aqueles gols, falei para eles manterem a calma, né? E tranquilidade, posse de bola. Foi onde que nós conseguimos ainda fazer os outros gols e equilibrar a partida e até o final para que a gente pudesse ser campeão. Por conta da vice-colocação, o River conquistou a vaga para a pré-Copa do Nordeste, que acontece nesta quarta-feira. A minha avaliação é nota 10, porque nós assumimos o River no dia 15 de novembro. Nós tivemos 15 dias para preparar, formar um time. Para formar, você imagina um time sem calendário nenhum, para trazer atleta para o Piauí, para jogar só 4 meses e eles abandonaram outros calendários, ficou um pouco difícil. Mas nós encontramos uns guerreiros que aceitaram essa proposta, esse objetivo que a gente tinha, por isso que avaliou em nota 10. Balanço positivo. Dentro das pretensões propostas no início da competição, no início do planejamento, tivemos êxito em 66% de aproveitamento, né, que conquistamos
a condição de estarmos novamente nas competições nacionais, né? Já temos a Copa do Brasil e a Série D do Campeonato Brasileiro, né? E com a perda do título, né? Nós temos agora a pré-copa para que a gente possa conquistar o 100% do planejamento proposto no início da temporada. No evento foram escolhidos os melhores jogadores que formaram a seleção piauiense de futebol. São eles: Vitor Ferreira, do River, como o melhor goleiro. Camisa 2 ficou para o Madison, também do River. Camisa 3 ficou com o Leone, do Altos. Camisa 4 ficou para o Fábio, do Piauí. Do Santos, do Altos, levou a camisa 5. Diguinho, do 4 de Julho, ficou com a camisa 6. Didê, do Piauí, ficou com a camisa 7. Camisa 8 ficou para o Manuel do Altos. Já a camisa 10 ficou para o Esquerdinha do Altos, que também é o artilheiro do campeonato, mas que não compareceu à solenidade. E por fim, o camisa 11 foi Rafael Freitas do Altos. O melhor técnico do campeonato foi Aníbal Lemos, do Piauí. Um bom campeonato que nós fizemos, uma boa temporada. Eu acho que fomos coroados com o título e isso me diga que nós somos mais eficientes, né? Foi a equipe que foi mais eficiente o campeonato todo. Tivemos na liderança praticamente todo o campeonato. Então mostrou que nossa equipe foi muito eficiente e por isso mereceu o título. O River voltou ao cenário nacional. Tem a pré-copa contra o Sampaio Corrêa, jogo disputado amanhã no Albertão às 9h30 e já está na Copa do Brasil e também na Série D do Campeonato Brasileiro. O Altos continua dominando tudo, inclusive com jogos pela Série D, igual ao o Colorado de Piripiri, que irão estrear pela primeira rodada neste fim de semana. Eu fico por aqui e retorno amanhã com mais informação esportiva para você. Um abraço, até lá, Juliana. Obrigada pelas informações, Jota Bahia, uma boa tarde para você. Olha, o Alep TV primeira edição de hoje fica por aqui. Quer rever as matérias exibidas nesta edição? Basta entrar no nosso site, é o tvassembleia.org. A todos, muito obrigada pelo carinho da audiência. Uma ótima tarde e até amanhã. Tchau!